Olá, tudo bem? Bom, hoje estamos aqui com a A8S, maquininha profissional, muito boa, sem fio. Então vamos falar um pouquinho aí dessa máquina. Bom, aqui é um lacre do que a gente coloca para dar garantia. Tem um lacre aqui no parafuso e um lacre aqui na lâmina. Importante não violar os lacres, né? Porque essa é a procedência aí para a gente saber que é a nossa máquina e tal, e você ter toda a garantia. Bom, hoje a gente vai explicar como que faz a manutenção da maquininha diariamente. Limpeza e lubrificação, muito importante para você ter um melhor desempenho da máquina, evitar que a máquina faça barulho, né? Com excesso de sujeira, enfim. Importante aí você tá fazendo a limpeza diariamente, tá bom? Vamos lá então. Primeiro vocês vão tirar essa lâmina daqui. Como que você tira? Você empurrar para frente aqui, ó. Você empurra para frente, você tira essa lâmina. Essa lâmina, você vai fazer a limpeza da seguinte maneira. Você vai pegar a escovinha que vem junto e você vai tirar aqui o excessos de pelo, certo? Bonitinho. Nessa pecinha aqui, ó, você vai empurrar ela aqui para trás, ó. Ela levanta a lâmina lá, tá vendo, ó? Levanta aqui, ó, e você tem que tirar os pelos que ficam aqui, ó, entre essa lâmina e essa, ó. Então você empurra que você consegue levantar ela lá, ó. Para tirar aqui, importante. Lubrificação. Uma gotinha aqui, ó. Você empurra ela aqui no cortante, uma gotinha aqui, outra gotinha aqui e uma gotinha aqui, uma aqui. Então, fazendo isso, você fez toda a limpeza e a lubrificação. Aí é só encaixar na máquina novamente e voltar a usar. Encaixa aqui, empurra para frente. Tá pronto para uso. É isso aí então, galera. Ficamos por aqui, né? Limpeza simples, fácil, mas recomendado para você ter uma durabilidade e uma eficiência maior no seu equipamento.